poder ter misericórdia. Entra com providência, meu Pai, acalmando toda essa rebelião, descendo por terra a calma, a força divina para combater essa guerra, porque isso é uma guerra, Senhor. É guerra contra o espírito do bem e contra o espírito do mal. E as vítimas somos nós. Ó Deus de poder. Vou acompanhar eles, não sei o que eu vou estar vendo, não sei o que vai estar acontecendo, mas eu vou passar para vocês o que tiver ao meu alcance, tá? Nós recebemos uma notícia por volta das 6 horas da manhã que já estava tendo uma bagunça aqui na cadeia, que a cadeia já estava toda quebrada e os presos estavam todos soltos no corredor. Então eu peço para vocês, por favor, se o bombeiro sair aqui para levar feridos, por favor, deixem passar. São parentes de vocês que estão dentro, é normal isso. Pode ser meu filho, pode ser o seu, pode ser qualquer um de vocês que estão dentro. Por causa de uma facção, de rixa de facção, uma outra facção PCC que eles trouxeram para cá, né, com os nove dessa facção do PCC, eles trouxeram para cá, e esses nove, eles começaram a se reunir entre outros lá, chamando o povo para fazer parte dessa facção do PCC. A gente está lá dentro, a polícia não passa informação. Nós estamos sendo ameaçados aqui fora. Passou a noite. Nós pode, depois que acabar isso daí, nós ir para nossas casas e alguma coisa acontecer. A gente visita íntima a cada 15 dias. O preso tira a gente, quando chove no ponto de encontro, a gente molha, não é coberto o ponto de encontro. Quando a gente sai, a polícia azul, a polícia oprime, joga a comida da gente fora. Então, o que a gente quer? A gente só quer melhorias para a cadeia. E eles estão tentando isso, só que direitos humanos e o diretor, o pessoal não está querendo ceder. E vai fizeram trazer foi outros povos de outras facções para ter briga, morte dentro da cadeia. Que nenhum de nós quer e nenhum deles lá dentro quer que isso aconteça. Com a saída do pessoal, do PCC, entendeu? Vai melhorar, não vai ter briga, não vai ter morte, entendeu? E nós que a melhoria também, por nós que a visita, nós a família, como que nós é tratado aqui que nem uns lixos, que nem uns cachorros, como se nós não fosse ser humano. Aqui fora, só tem mãe aqui dentro, aqui fora. E mãe, esposa, e filha, que se encontra aqui fora, pedindo e agradecendo, Pai, pelo teu poder.